Ela levantou a cabeça. Porque tava me baixado. Lindo, lindo, lindo. Desgrama, mano. Panta aí. Fica aí, fica aí, fica aí, fica aí. Fica aí. Vai, vai, trote. E alô? Ei. Hã? Vai caminhando. Que eu vou filmar ele caminhando. É. E alô? Super garoto! Yeah! E solta ele, corre! Solta! Solta! E vai!